Olá, combatentes! Sejam bem-vindos ao canal Top Militar LHB. Moscou deseja trocar liberação de suposto jornalista dos Estados Unidos preso na Rússia por acusação de espionagem por espião russo preso no Brasil. Saiba tudo agora! Se você curte as forças armadas e policiais do seu país, aliste-se agora em nossas fileiras se inscrevendo no canal. Fogo à vontade no like, vamos ao vídeo! De acordo com a CNN, o governo russo tem interesse em realizar uma troca de prisioneiros acusados de espionagem com os Estados Unidos. O problema é que o espião russo que o regime de Moscou deseja repatriar não foi preso nos Estados Unidos, mas no Brasil. O russo Sergei Cherkasov, acusado de espionagem, está preso na sede da Polícia Federal em São Paulo, usando um passaporte falso de cidadania brasileira. Sob o nome de Victor Miller Ferreira, ele construiu uma carreira acadêmica no Ocidente. De 2015 a 2018, estudou ciências políticas no Trinity College, em Dublin, Irlanda. Depois, partiu para mestrado em Relações Internacionais na prestigiada Universidade Johns Hopkins, em Washington, Estados Unidos. De posse desse currículo, Cherkasov se candidatou no ano passado para uma vaga de analista júnior no Tribunal Penal Internacional de Haia, uma posição estratégica no momento em que o presidente Vladimir Putin e outros integrantes do regime são investigados em Haia por crimes de guerra e contra a humanidade cometidos na Ucrânia. O governo holandês, no entanto, havia sido informado das investigações do FBI e deportou Cherkasov em abril do ano passado de volta para o Brasil, alertando a Polícia Federal de que ele possivelmente fosse um espião russo com um passaporte falso brasileiro. Conforme você assistiu aqui no canal com todos os detalhes, a seção de contra-inteligência da Polícia Federal realizou uma grande investigação e conseguiu descobrir não apenas que ele não era um brasileiro, mas também conseguiu reunir elementos robustos de que Cherkasov praticava espionagem no Brasil. Ele foi condenado em julho a 15 anos de prisão por falsidade ideológica, por usar documentos brasileiros falsos. E agora, com a prisão na Rússia do suposto jornalista americano Evan Jerkovich, correspondente do The Wall Street Journal em Moscou, acusado de espionagem. De acordo com a CNN, grandes especulações sobre as intenções da Rússia de trocá-lo por presos que têm um valor estratégico para o Kremlin. E Cherkasov, preso no Brasil, seria um dos presos de maior valor estratégico para a Rússia, pois ele seria considerado um espião de elite. Em setembro, a Rússia pediu ao Brasil a extradição de Cherkasov, alegando que ele seria procurado por narcotráfico no país natal. Esse é um tipo de operação comum para conseguir repatriar espiões. Já o governo americano pede que ele seja extraditado para os Estados Unidos, onde vai responder por acusações de espionagem e falsidade ideológica. O governo russo tem usado cidadãos americanos, espiões ou não, condenados na Rússia, como moeda de troca para repatriar russos presos nos Estados Unidos e que prestaram serviços ao Kremlin, inclusive o de espionagem. Houve duas trocas desse tipo no ano passado. Em abril, os Estados Unidos trocaram o russo Konstantin Yaroshenko, condenado por tráfico de drogas, pelo ex-fuzileiro naval americano Trevor Reed, condenado a 9 anos de prisão em 2020 por ter agredido policiais russos ao sair bêbado de uma festa. A jogadora de basquete americana Brittney Griner foi condenada a 9 anos de prisão por entrar na Rússia com óleo de cânhamo. Em dezembro, foi trocada pelo traficante de armas russo Viktor Bolt. Em 2018, o ex-fuzileiro naval americano Paul Whelan foi preso, acusado de espionagem, e condenado em 2020 a 16 anos de trabalhos forçados.
Aparentemente, a Rússia gostaria de trocá-lo pelo ex-coronel Vadim Krasikov, da agência de espionagem russa FSB, condenado à prisão perpétua em dezembro pelo assassinato de um ex-combatente checheno em Berlim. O pedido é problemático não só porque Krasikov é acusado de assassinato, mas também porque ele está sob custódia alemã. Mas ainda assim, por fazerem parte da OTAN, Alemanha e Estados Unidos poderiam chegar a um acordo. Porém, no caso do espião Cherkasov, a coisa é mais complicada, pois ele foi preso e condenado no Brasil, que não faz parte da OTAN, e que até então não tem nada a ganhar extraditando-o de volta à Rússia ou enviando-o para os Estados Unidos. Não há um espião brasileiro preso na Rússia ou nos Estados Unidos que justifique ao governo brasileiro a usar Cherkasov como moeda de troca. O governo russo precisará oferecer outra coisa se quiser repatriar o seu espião de elite, que é quase certo, sabe informações muito confidenciais de Estados Unidos e Brasil durante os anos de atividade de inteligência que ele realizou em ambos os países. Mesma coisa é para os Estados Unidos. Se quiser pôr as mãos em Cherkasov, Washington precisará oferecer algo de valioso para o governo Lula, que ao que parece, neste momento, estaria interessado em uma vultosa doação dos Estados Unidos para o Fundo Amazônia. É isso aí, combatentes! Comenta aqui embaixo o que o governo brasileiro deveria pedir para a Rússia ou os Estados Unidos em troca de Cherkasov. E o Hope de hoje vai para o combatente Espíndola Porto. Um forte abraço a todos e até a próxima missão! E se você vibrou aqui no canal com a história por trás da grande Operação Surumu, então você não pode perder a edição limitada e especial da camisa comemorativa da Operação Surumu 1993. A Amazônia nos pertence. São poucas peças, não fique sem a sua. O link para a compra está aqui abaixo no campo de descrição do vídeo. I just wish you knew.